de virada. Nacional surpreende o líder campinense e fica a 4 pontos do G4. Eita, campeonato apertado na tela. O jogo começa e a Raposa parte logo para cima. Totó bota Mauro para trabalhar. Na sequência, Varley recebe, se livra da marcação e chuta. Mas o paredão do Nasser estava atento. Aos 8 minutos, jogada de bola parada. O Nacional até marca, mas não valia mais nada. Aos 18 minutos, Du recebe, se livra de Pantera, mas Luciano salva o que seria o primeiro gol do Nacional. Começa a segunda etapa e aos 14 minutos, Anderson Lima atropela Varley dentro da área. O árbitro em cima do lance marca pênalti. O próprio Varley cobra no canto direito de Mauro, abrindo o placar da partida. Nacional 0, Campinense 1. O Nacional consegue um empate aos 22 minutos. Jogada de contra-ataque, Diogo de perna direita balança as redes da Raposa e deixa tudo igual. Agora o Nacional tem 1, Campinense também 1. Aos 40 minutos, Juan lança Du, que de perna direita amplia para o Canário do Sertão. Agora o Nacional tem 2, Campinense tem 1. E termina assim, Nacional 2, Campinense 1. O Nacional fez o dever de casa, conquistando 3 pontos importantes. Resta agora, no meio da semana, enfrentar o Alto Sport, aqui dentro do JC. Já o Campinense, mesmo com a derrota, continua na ponta da tabela. E no meio da semana, vai até a cidade de Cajazeiras enfrentar o Paraíba.